nos apresentou o Educatu, fiquei muito interessada em saber o que era. Quando ele nos explicou que a gente começou a fazer o projeto, respondendo as perguntas do site para concorrer o prêmio. Mas eu não fiquei muito focada no prêmio. Eu fiquei focada mais em aprender e reproduzir para as outras pessoas, ensinar as outras pessoas a economizar, a reutilizar. Eu achei que ia ser mais palestra sobre isso, mas não foi, foi bem mais divertido, a gente ficou ativo e tudo. Então foi legal, assim. Foi o que eu esperava, né? Quando eu entrei no Educatu pela primeira vez, eu esperava. Eita, vai ter muitas perguntas sobre a natureza, ele vai nos ensinar muito, vai ter brincadeiras e foi tudo que eu pensei que ia ser. Foi bem legal. O Educatu, pra mim, foi um projeto de extrema importância para todos nós, porque ele trata da disseminação da informação, tanto por consumo consciente quanto por descarte eficiente. Ano passado eu não gostava muito desses sites de videoaula, mas eu passei a gostar quando eu descobri o Educatu, porque ele é um site que incentiva os alunos, ele brinca com a mente dos alunos de um jeito bom para que nós nos interessemos pelo... E ainda ajuda, ajuda a gente a ajudar o ambiente, a... Sim, e brinca com a nossa mente e puxa os alunos para ele. E é uma coisa muito boa para nós aprimorarmos o conhecimento. Quando eu conheci o Educatu, eu gostei. Achei que ele era focado, trabalhava de uma maneira muito clara e fiz os testes com ele. Vamos ver se os meninos gostam, eu gostei, vamos ver se eles gostam. E eles usando, eu vi que eles adoraram e acharam bom. Aí alguns mais velhos, que eu trabalhei até o nono ano. Eu imaginei, talvez os mais velhos podem achar que o conteúdo é infantil, que não vai atender de forma alguma. Gostaram, comentaram, usaram, algumas vezes sentavam em grupo e foi excelente, muito bom. Nossa ideia é prosseguir ainda mais fortalecidos, né, com a iniciativa aí da Educatu, Acatu, para que venha alimentar as nossas ações e a reflexão do quanto é importante as práticas nessa área da sustentabilidade, do consumo consciente e do descarte eficiente, que foi a temática do nosso projeto aqui. Felizmente foi premiado. Através dos jogos, das perguntas, dos vídeos que eles não tinham, hoje eles já utilizam de forma bastante intensa e muitas vezes simples. Simplesmente conversando com o colega, discutindo com a família, ele passou a ser um agente que modifica o outro, transforma o outro através da informação, conscientizando todos aqueles que estão à sua volta. Olha, quem não conhece, eu sugiro que olhe com calma, arrume um tempinho naquela agenda de professor corrida, dê uma olhada nos vídeos, porque ele tem muito material para muitas disciplinas. Para esse aluno que está chegando agora no portal do Educatu, que ele aproveite, porque assim, é um portal muito legal, que a gente aprende novas coisas e aprende também demais a importância da natureza na nossa vida, na vida de muitas outras pessoas.